Sejam muito bem-vindos ao quadro Esquete, onde emprestamos as nossas vozes aos professores. Hoje teremos a participação da professora doutora Janaína da Silva Cardoso. Janaína é professora associada da UERJ, onde atualmente é também diretora do Instituto de Letras. Coordena o grupo de pesquisa EAL, Ensino e Aprendizagem de Línguas, Abordagens, Metodologias e Tecnologias, e é integrante do projeto Linguagem, Migração e Trabalho. De suas publicações, destacaremos o artigo em que Janaína é uma das autoras, publicado no livro de Fernanda Liberale e Antonieta Megali, Alfabetização, Letramento e Multiletramentos em Tempos de Resistência. Letramento Crítico e Formação Docente Crítico-Reflexiva, por um novo projeto político-educacional. O livro expressa a indignação de um grupo de educadores e pesquisadores que se tornaram também ativistas na defesa de uma educação democrática cuja finalidade é a produção de alunos críticos e sensíveis às diferenças. Vale a pena conferir. Então, com vocês, Esquete, Ato 7. Na busca por uma equidade no ensino e aprendizagem para alunos e professores de línguas, lancei e coordeno o projeto de pesquisa e extensão CEAUD. Acreditamos que não adianta garantir acesso à universidade sem que todos tenham condições iguais. Há de se, pelo menos, tentar retirar as barreiras que impedem alunos que vieram de realidades bem diferentes de seguirem em diante de forma razoavelmente igualitária. Para tanto, buscamos usar tecnologias digitais para auxiliar nesse processo de aprendizagem de idiomas. A cybercultura ou cultura digital exige uma nova visão de letramento, multimodal por conta das tecnologias digitais, mas também multicontextual pela urgência de se considerar a comunidade, o papel social, as relações interpessoais, identidades e outras questões do sujeito. Desta forma, adotamos uma abordagem colaborativa e autônoma, seguindo uma perspectiva sócio-histórico-cultural, que implica refletir sobre a própria prática e desenvolver formas participativas de tomada de decisões, que, como afirma Liberale, envolvem a contestação, o debate e a determinação na natureza dos fins para os quais nossas ações em sala de aula e fora dela apontam. Como resultado de nosso projeto, esperamos melhorar o desempenho linguístico dos alunos de letras recém-chegados à UERJ e formar professores com olhares mais críticos em relação à utilização de tecnologias digitais e de metodologias de ensino e aprendizagem de idiomas. A professora Janaína Cardoso, agradecemos de coração por confiar a nós sua voz. O Com a Palavra Linguística é feito por causa e para causa de professores e alunos. Fim do ato 7.